Queremos dar as boas-vindas aos amigos, aos irmãos que se reúnem neste santuário, nesta noite, para adorar ao Senhor. Este culto é para o Senhor, não é para homem nenhum, é para Deus, para o Senhor Jesus Cristo, e nessa condição você está convidado a adorar também ao Senhor. Também queremos dar as boas-vindas aos nossos amigos que nos acompanham pela internet, pelo rádio, que você também possa ser abençoado aí onde você está. Arranje uma Bíblia, consiga uma Bíblia à sua disposição, aí perto de você, para que você possa não assistir. Culto não é assistido, culto é participação. Você participa, você entra com a sua parte e Deus com a dele. De pé, nós poderemos fazer a leitura dos textos bíblicos escolhidos e relacionados no nosso boletim. Eu começarei, depois as vozes femininas vão continuar. Pois o Senhor é o grande Deus, o grande Rei acima de todos os deuses. As cabeças e vamos invocar esse grande Deus, vamos conversar com ele, este grande Deus, porque não há absolutamente ninguém comparável a ele. Vamos orar. Senhor nosso Deus, muito obrigado porque nos trazes de volta à tua casa neste dia e aqui estamos, ó Deus, reunidos para adorar o teu precioso nome. São muitas as tentações para aqui não estarmos, são muitas as atrações que tentam nos arrastar para longe da tua casa. Nós sabemos disso e sabemos que isso não é novo, sempre foi assim, desde o princípio da tua igreja na terra, sempre houve essa tentação de abandonar a tua casa. Mas, ó Deus, nós queremos ter a mesma experiência do salmista que disse: alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Que a nossa alegria esteja na tua casa, porque na tua casa nós estamos na tua presença e porque na tua presença nós podemos desfrutar da bênção de ouvir a tua voz e também de te adorar. Recebe, pois, a adoração dos teus filhos nesta noite aqui ou onde quer que essa adoração esteja sendo prestada nesta hora, através do rádio, através da internet,
que os amigos que nos acompanham também possam ser edificados pela Tua Santa Palavra. Abençoa-nos, ó Deus, abençoa cada irmão que está aqui, abençoa as famílias representadas, abençoa-nos, abençoa a nossa cidade, cidade do Rio de Janeiro, dando a esta cidade a paz de que ela precisa para sobreviver e continuar a sua vida. Oramos pela paz nas ruas, nas famílias, oramos também, Senhor, pelos nossos governantes, para que eles sejam sábios, prudentes e responsáveis diante dos homens e diante de Ti, da condução dos seus passos e das suas decisões. Oramos também pelo nosso país como um todo, também pelos nossos governantes, pelos nossos representantes, para que, ó Deus, todos eles se imbuam da responsabilidade que é administrar a coisa pública, que eles possam ter a certeza de que um dia também eles vão dar contas do que estão fazendo a Ti. Abençoa, portanto, este culto, guarda-nos e enleva-nos, Senhor, com a Tua Palavra Santa. É a nossa oração e nós a fazemos no nome do Senhor Jesus. Amém. Ainda de pé, irmãos, cantaremos Grande Senhor. Das alturas do céu, do profundo do mar, dos limites da terra, louvamos-te. Então vamos louvar ao Senhor de todo o nosso coração, como diz aqui.
sentar-se e vão continuar louvando a Deus, cantando "Grandioso és tu", na mesma temática da grandiosidade de Deus. Nunca devemos esquecer que Deus é grande. Nós somos pequenos, mas Ele é infinita e incomparavelmente maior do que nós. Thank you.
porque ele é grandioso e tem nos abençoado grandiosamente, o poeta diz: maravilhado e agradecido, venho também a minha vida te ofertar. E que nesta noite você possa fazer exatamente isso que o poeta diz fazer, diz realizar. Ele quer entregar a vida dele, ofertar a vida dele ao Senhor. Cantaremos agora Alegrar-me-ei. Alegrar-me-ei no Senhor, pois tem-me dado razão para viver. Viver é Cristo e morrer é lucro. Palavras do apóstolo Paulo, que nós vamos cantar agora. É o privilégio de amar e servir, mesmo que isso envolva dor e sofrimento. Vamos ver isso nesta noite na mensagem. Dor e sofrimento. Alegrar-me-ei no Senhor, que o Senhor seja realmente a sua alegria, querido irmão. E obrigado. E eu me alegro por ver o Daniel Schmidt aqui, olha, cantando, alegrando-se no Senhor. Deus abençoe esse nosso novo irmão. Ele é crente novo e já está ali, ó, servindo ao Senhor com a sua voz, né? Nós vamos agora, irmãos, entregar ao Senhor nossos dízimos e ofertas e cantando uma oração, outra oração de entrega, que é muito bonita. Diz assim: venho, Senhor, minha vida oferecer como oferta de amor e sacrifício. Venho oferecer a minha vida, porque o Senhor não quer o seu dinheiro. O Senhor pode fazer tudo o que Ele precisar fazer sem o seu dinheiro, não é? Então, o que Ele quer é a nossa vida, nossa consagração no altar. Então, cantaremos isso, e pois para te adorar foi que eu nasci. Então, nós adoraremos agora com os nossos dízimos e as nossas ofertas. Se você é membro de outra igreja, não precisa entregar o seu dízimo aqui, você entrega o seu dízimo lá na sua igreja. Se você está só nos visitando, não se sinta constrangido com essa palavra, não é? Nós queremos apenas que você fique à vontade e nós entregaremos nossos dízimos e ofertas cantando: venho, Senhor, minha vida oferecer como oferta de amor e sacrifício.
Então, seja essa realmente a nossa oração sincera, que a cada dia eu queira mais e mais estar ao teu lado, Senhor. Quero convidar aqui ao microfone para dirigir-nos em palavra de oração, nosso diácono Diomedes Falcão da Mota. Ele orará a Deus agradecendo os dízimos, as ofertas, e ao mesmo tempo tentará lembrar-se dos nomes daqueles irmãos cujos nomes nós temos na nossa lista semanal de oração. Pela manhã oramos pela primeira metade da lista e agora a segunda metade, que começa com a irmã Maria Barcelos. Oraremos pela irmã Maria Ermelinda, Maria Machado, Marlene Fernandes, Martinha Rabelo, Nelita Decotelli, Neri Augustines Alves, Niel Fio, Newton Duarte, Odileia Rodrigues, Sara Carliani, Tereza Ferreira, Vânia Carvalho, Walter Lopes. Oraremos também pela família enlutada, família do nosso irmão Antônio Fabrício, cujo corpo foi sepultado na manhã deste dia, aqui no cemitério de Catumbi. Também vamos orar pelos irmãos que estão viajando. Nós temos muitos irmãos, chega essa semana, segunda, terceira semana de janeiro, nós temos uma caravana que vai para Atibaia, aí vem aquela caravana, vai outra, e fica assim até o final do mês, né? Os irmãos vão lá participar de estudos bíblicos muito importantes. Então, vamos orar por esses irmãos que estão indo e voltando, porque nós vamos pedir pela segurança deles nas estradas do Brasil, né? Vamos orar, curvemos as cabeças. Lembrando também da irmã diaconisa Assir Botelho Cardoso, né, que está internada no Hospital Quinta D'Or. Vamos orar. Obrigado, Senhor, por ter nos trazido mais uma vez à tua santa casa de oração. E aqui estamos para te prestar este culto de adoração que só a ti nós devemos. Senhor, nós te agradecemos por tudo que tem feito em nossa vida. Te agradecemos pelo ar que respiramos, pela saúde, pela salvação. E agora, ó Deus, te pedimos pelos teus servos, que conforme o nosso pastor mencionou, que estão com problema de enfermidade, que tu os visite no leito de dor. Ó Deus, nós confiamos nas tuas promessas, que tu és o médico do corpo e também da alma. Te pedimos também, ó Deus, pelas as pessoas que estão em viagem, viajando de ida e de volta para vários lugares, como foram mencionados, e aqui nós pedimos que tu esteja acompanhando a todos eles. Também te pedimos, ó Deus, pela família enlutada da tua igreja. Nós te pedimos que consoles os familiares, te pedimos que esteja com todos eles. Ó Deus, nós te pedimos também pela a nossa diaconisa que está também enferma, que tu esteja também visitando ela no leito de dor. Te agradecemos pelas ofertas, pelos dízimos, pelas contribuições que aqui foram depositadas. Nós te agradecemos, ó Deus, por tudo que tu tem feito na tua igreja. Te pedimos também pela mensagem que o nosso pastor haverá de trazer para nós. Com certeza não sairemos daqui como estamos, mas sairemos revestidos do teu grande Espírito pela compreensão que haveremos de ouvir. Nós te agradecemos por tudo e nós te pedimos que nos abençoe sempre, nos dando a noite de paz e nos levando em paz para os nossos lares. Em nome de Jesus, amém. Amém. Obrigado, irmão. Deus abençoe. Vamos acompanhar a oração cantada que o irmão fará, cujo título é Abre-me os Olhos. Abre-me os olhos para ver algo do bem que tens para mim. Põe-me nas mãos aquele poder que me desate e solte enfim. Quero silente sim. Até meu Senhor a mim falar, abre-me os olhos, dá-me luz, meu bom.
toda a verdade que me dás. Quando estas joias eu discernir, tenho certeza e tenho paz. Quero silente sim ficar, até meu Senhor a mim falar. Abre-me ouvido, dá-me luz, meu bom Jesus. Que o Senhor possa atender também esta oração e abrir os nossos olhos, abrir os nossos lábios, nós possamos ver a sua glória e dela falar às pessoas. Quero convidar você a acessar o texto bíblico no seu celular ou abrir a sua Bíblia em Romanos capítulo 8. Romanos, carta do apóstolo Paulo aos Romanos capítulo 8. E nós leremos um versículo nesta hora. Paulo está dizendo: considero que os sofrimentos do presente não se podem comparar com a glória que será revelada em nós. Ou como diz a versão Revista e Corrigida, as aflições deste tempo presente não se podem comparar com a glória que em nós há de ser revelada. Aflições versus glória. Vamos orar. Eterno Deus, mais uma vez, nos voltamos para a tua face e te dirigimos a palavra com humildade, porque o Senhor Jesus Cristo nos abriu essa possibilidade, esse caminho de podermos conversar contigo. Então nós queremos, Senhor, pedir agora que o teu Santo Espírito, que inspirou os autores da palavra e que trabalhou também na conservação deste texto até agora, que coordenou os processos de tradução para que a tua palavra chegasse ao nosso idioma também, às nossas mãos, esse mesmo Espírito possa, neste instante, abrir-nos a mente, abrir os nossos olhos, como teu servo acabou de cantar, e assim colocar dentro de nós, dentro de nossas consciências, dentro de nossas almas, um pouco mais da tua palavra santa. Fala-nos, desafia-nos, Senhor. Consola-nos, conforta-nos, converte-nos. É a nossa oração, em nome do Senhor Jesus. Amém. Aflições versus
Glória. Foi membro desta igreja por um tempo, no início do século XX, um missionário norte-americano fantástico, chamado William Entsminger. William Entsminger, falecido em 1930, é o fundador do Jornal Batista e chegou até a ser pastor desta igreja interinamente nos tempos de Bagby. Os primeiros 16 anos de Bagby, ele esteve aqui. Assim que o Bagby entregou o ministério, ele ficou interino de setembro de 1900 a fevereiro de 1901. Entsminger sabia muito da língua portuguesa. Ele é o autor, inclusive, de vários hinos que nós cantamos até hoje, hinos do cantor cristão e também alguns no hinário. Entre eles está um hino que os batistas brasileiros, em geral, cantam com muito entusiasmo, que é Minha Pátria para Cristo. A gente pensa até que foi um brasileirão que fez, né? Nada, foi um gringo, foi um americano que fez, mas ele amava tanto esta terra, ele amava tanto o Brasil, que ele queria ver essa terra salva. Ele cantava como se fosse um brasileiro. Segundo o pastor José dos Reis Pereira, o escritor brasileiro Coelho Neto, que escreveu Turbilhão e outras obras, muito famoso escritor entre nós, o Coelho Neto teria dito que o Entsminger possuía o dom de línguas, de tão bem que o Entsminger falava português. E Entsminger foi, então, repito, pastor interino desta igreja por alguns meses, mas depois ele saiu e os olhos dele estavam voltados para o subúrbio e ele queria evangelizar toda a cidade do Rio de Janeiro e foi, ajudou a reorganizar o trabalho em Niterói e também abriu a segunda Igreja Batista do Rio de Janeiro, que é hoje que era a Igreja Batista de Engenho de Dentro. Então, por décadas, o pastor Entsminger foi pastor dessa igreja lá em Engenho de Dentro. Servo fiel, dedicado ao Senhor. No entanto, um dia, no início do ano de 1904, olha o que aconteceu com ele. Entsminger teve que viajar às pressas para os Estados Unidos. Por quê? Descobriu-se que ele estava com lepra. Lepra. Meus irmãos, lepra. Em 1904, ainda era uma doença incurável, não tinha jeito. Então, às pressas, ele teve que sair, foi embora, e as pessoas ficaram se perguntando por que Deus tinha permitido que William Entsminger ficasse doente e de uma enfermidade tão terrível. Um outro missionário chamado A.B. Ditter escreveria depois um artigo em O Jornal Batista, dizendo o seguinte: o que mais doía no coração de Entsminger era que os seus amigos fugiam da sua presença, tendo até receio de lhe apertar a mão ou de ficar em sua companhia. O artigo continua: Londres, Filadélfia, Nova York, os melhores médicos destes grandes centros não lhe davam uma palavra de esperança. Não é possível falar dos anos em que ele passou sozinho, como os leprosos do passado, em uma choupana que ele mesmo alugou para se isolar de todos os demais seres humanos. Pode imaginar o drama vivenciado por esse missionário, amante do Brasil, das coisas do Brasil, do povo brasileiro, e acometido dessa enfermidade terrível. Mas sabe de uma coisa? Felizmente, mesmo com a lepra não tendo cura em 1904, diz a história que ao final de 1907, quando já se somavam quase 3 anos que ele ficara leproso, o médico olhou e disse: mas não é possível. O que aconteceu com você? Entsminger fora curado da lepra, irmãos, se é possível acreditar nisso. Durante todo esse tempo, todo o tempo da internação, ele e a sua esposa, que se chamava Maggie, com M, eles viveram em oração, clamando a Deus pela cura desse missionário. E ainda importante é salientar que eles suplicavam a Deus a cura, colocando perante Deus
o pedido pela cura, mas com um propósito, para que eles pudessem voltar ao Brasil, para que eles pudessem voltar e trabalhar aqui. Então, uma noite, no final daquele ano, Deus, de alguma forma, se revelou ao seu servo Entzminger no leito do hospital. E no dia seguinte, a lepra havia desaparecido, os médicos não conseguiam entender como as manchas da lepra, que já estava em estado avançado, as manchas simplesmente sumiram. Isso é tudo contado no livro Em Deus Faremos Proezas, da autoria do pastor Marcos Azen, escrito em função dos 100 anos da Segunda Igreja Batista do Rio de Janeiro. Meus irmãos, contei-lhes essa história para dizer que as aflições não têm preferência, não têm preferência por idade. Tanto sofre o bebê, hoje de manhã, alguém pediu oração aqui, alguém da internet, pediu oração por um bebê que vai ser operado ao longo da semana. Bebê, 5 meses parece, se eu não estou enganado, né? 5 meses alguém pediu oração por um bebê que vai ter cirurgia. Então, as aflições não escolhem idade, não tem preferência por sexo, homens, mulheres, não tem preferência por condição social, não respeita nem religião. Servos de Deus podem ser afligidos, como Paulo foi, incrédulos e ateus também o são igualmente. As aflições não são para um grupo de pessoas apenas. Todos nós temos aflições. Por isso o salmista já dizia no Salmo 34:19, as aflições do justo são muitas, mas o Senhor o livra de todas elas. São muitas. Nem Paulo, nem qualquer autor bíblico deixou um tratado sobre as aflições. Mas nesta frase do apóstolo Paulo, queridos irmãos, nós temos aqui alguns traços típicos das aflições. Como é que elas se comportam e o que vai acontecer com elas? Então, em primeiro lugar, nós vemos neste texto, Paulo diz, considero que os sofrimentos, as aflições do tempo presente não se podem comparar com a glória que em nós há de ser revelada. Nós vemos aqui que as aflições, em primeiro lugar, são inevitáveis. Elas são inevitáveis. Há pouco tempo, não faz muito tempo, eu vi uma entrevista do jogador Oscar Schmidt, basquete, né? Grande, um dos maiores atletas que tivemos, talvez, no basquete. E ele disse uma frase que é interessante, eu gostei da frase, coloca aí. A frase é muito interessante, diz assim, a dor faz parte do meu uniforme. A dor faz parte do meu uniforme. Paulo concorda. Ele concorda com Paulo. No mundo teremos aflições, disse Jesus também. Concorda com Jesus. E os sofrimentos do presente, as aflições deste tempo presente. Veja que aqui, irmãos, a palavra aflições está no plural. Sabe por quê? Porque a aflição é bicho medroso, não anda só. A aflição passeia em bandos, assim como os cães em matilha, os lobos em alcateia, as ovelhas em rebanho e as abelhas em enxame. As aflições não vêm sozinhas, elas vêm em grupos, as aflições no plural. Jó, ele estava gemendo de dor, e ele ainda ouve o seu amigo Elifaz, dizer uma verdade inescapável. Verdade de Jó 5:7. O homem nasce para a tribulação, assim como as faíscas voam para cima. O homem nasce para a aflição, o homem nasce para a tribulação, como as faíscas voam para cima. Aflige-nos, por exemplo, irmãos, ver criancinhas que perderam a sua mãe muito cedo na vida. Meu pai, por exemplo, perdeu a mãe dele quando tinha 4 anos de idade. Pode imaginar um menino perder a mãe com 4 anos de idade? E aí acaba sendo criado pela prima do pai dele. E quando ele chega aos 11 anos, perde o pai também. Então tem gente assim, né? Isso nos aflige o coração, ver crianças. Eu acho que todas as crianças
têm esse medo embutido dentro delas. Enquanto a gente é criança, a gente fica, meu Deus, que meus pais vivam muito tempo, eu não queria ver meu pai morto nem minha mãe, por favor. Não é verdade? É um pânico que ataca a toda criança e é normal que a gente passe por esses conflitos todos. Afligem-nos as enfermidades também. Irmãos, toda semana eu estou em hospital praticamente, toda semana. E é a mesma história, a mesma dor, mesmo sofrimento, mesma tristeza. E é bom quando os irmãos recebem alta, mas nem sempre é assim. Afligem-nos as decepções, as desilusões da vida, os tombos que nós levamos na vida. Aflige-nos a selvageria da guerra, seja ela declarada, seja ela velada. Afligem-nos os ataques do terrorismo. Quem não ficou apavorado essa semana de novo com essa manifestação do terror? Talvez a pergunta que mais incomode o intelecto cristão seja: por que a aflição existe? Por que sofremos? Por que tanta dor? Por que o homem, como disse Elifas, nasce para a tribulação? Por que isso? Para alguns não crentes, a existência do sofrimento é um argumento em favor da inexistência de Deus. Eles acabam pensando, já que o homem sofre, Deus não existe. Para outros, prova que Deus existe, mas não tem poder suficiente para evitar o sofrimento. Tem gente que admite que Deus existe, mas ele não interfere e deixa a gente sofrer. E para o crente? Teólogo J.I. Packer ensina que o propósito de Deus ao nos deixar sofrer, propósito, é tanto nos fortalecer na paciência, no bom humor, na compaixão, na humildade, na mansidão, como também o propósito é destruir a nossa apatia, destruir as nossas fantasias e algumas formas encobertas de orgulho e de vaidade. Ninguém duvida que o sofrimento de José, na casa do seu pai ainda, lembra os irmãos dele perturbando a vida dele? Ninguém duvida que o sofrimento de José, na mansão de Potifar depois, e no calabouço dos prisioneiros do rei, foi a escola na qual José se preparou para ser a maior autoridade no Egito depois do faraó. E foi uma peça importante na história de Israel. Oswald Chambers, um autor inglês, que escreve muito bem devocionais para cada dia, diz assim: há coisas que só se aprendem na fornalha de fogo. Não tem jeito, né? Há coisas que a gente só aprende na fornalha de fogo. Então, as aflições são inevitáveis, em primeiro lugar. Em segundo lugar, irmãos, as aflições, Paulo vai dizer aqui, ensinar para a gente nessa frase, as aflições têm prazo de validade. Diz ele, as aflições deste tempo presente, então, deste tempo presente, elas são finitas, elas são datadas. Um dia, Deus pingará o ponto final em nossas aflições, ocasião em que Ele fará das nossas aflições uma obra de arte definitiva. Porque, como diz Apocalipse 21, versículo 4, Ele lhes enxugará dos seus olhos toda lágrima. Ele lhes enxugará dos olhos toda lágrima. E não haverá mais morte, nem pranto, nem lamento, nem dor. Por quê? Porque as primeiras coisas já passaram. Deus vai enxugar dos nossos olhos toda lágrima. Lágrimas que vertemos no hospital, lágrimas que vertemos no cemitério, lágrimas que vertemos no trabalho, lágrimas que vertemos no casamento, lágrimas que vertemos em qualquer situação da vida. Deus enxugará dos nossos olhos toda lágrima e não haverá mais morte, nem pranto, nem lamento, nem dor. Porque aquele que faz novas todas as coisas, meus irmãos, ele faz novas todas as coisas, mas não renovará o contrato com a aflição.
a aflição será despedida por justa causa. Deus vai mandar embora a aflição. Um dia se despedaçarão as algemas que nos confinam nos estreitos e estressantes limites da angústia. Fernando Pessoa disse: pedras do caminho, guardo todas. Um dia vou construir um castelo. Pedras do caminho, guardo todas, porque um dia vou construir um castelo. As aflições deste tempo presente, as aflições, meus irmãos, têm um prazo de validade. A misericórdia do Senhor não, ela dura para sempre, mas as aflições, graças a Deus, não duram para sempre. Em último lugar, terceiro lugar, as aflições são incomparavelmente inferiores à glória que nos espera. As aflições são incomparavelmente inferiores à glória que nos espera. Paulo diz: as aflições deste tempo presente não se podem comparar com a glória que em nós há de ser revelada. Não se podem comparar. Uma poetisa chamada Cristiana Guerra disse assim: não é porque os prédios são cinzentos que não existe o céu azul. Não é porque os prédios são cinzentos que não existe o céu azul. Você pode olhar para o céu e só ver prédio cinzento. Jesus prometeu que o futuro do crente não será cinzento. Jesus prometeu que o futuro do crente não será catastrófico, mas será antes glorioso e pintado de azul, o azul do céu. João, no Apocalipse, viu descer do céu a nova Jerusalém. A cidade de Jerusalém era um sinal físico do povo de Deus, era um sinônimo, digamos assim, de Israel, de Sião, do povo de Deus. E Jerusalém foi descrita no Salmo 76, por exemplo, como o lugar onde Deus habita. E a nova Jerusalém não será feita por mãos humanas. A velha foi, mas a nova não. E por não ter sido feita por mãos humanas, a nova Jerusalém será perfeita. Nela experimentaremos a glória, as glórias. Em primeiro lugar, a glória de viver para sempre sem aflição. Irmãos, nós devemos nos lembrar que quando Deus fez o homem, lá no Gênesis, registrado está, quando Deus fez o homem, não fazia parte da intenção original de Deus a dor, não fazia parte. As aflições não constituíam o elenco de opções que o homem tinha na terra. Então, não estava lá no princípio planejado, como também não será parte do propósito final de Deus. Então, nem no início, nem no final, as aflições foram planejadas para existir. Mas por ter entrado o pecado no mundo, o que diz a Bíblia? Entrou o pecado, entrou também a aflição. A dor nasceu ali. Você pode ver que o homem cuidava do jardim antes de pecar, já cuidava. Quem pensa que o trabalho é punição pelo pecado, está errado. Que Deus fez o jardim e colocou nele o homem para que o cuidasse e o lavrasse. Então o homem já foi trabalhar antes de pecar. Pecado não faz parte. O que faz parte do pecado é o suor do trabalho. É a aflição que se ajuntou ao trabalho. Mas o trabalho em si é maravilhoso, é divino, é plano de Deus para as suas criaturas. Com o pecado é que nasceu o suor. Até a queda, a mulher tinha filhos, não tinha? Claro. Todo de 9 meses, eu creio que Dona Eva era visitada pela cegonha. Aliás, não, não é isso não. 9 meses, ela tinha um filho, pronto. Negócio de cegonha, nem criança mais aceita isso. Então, a mulher tinha filhos de 9 meses, mas era um parto sem dor. Porque quando ela e seu marido pecam e caem, Gênesis 3,16 acrescenta uma aflição ao parto. Diz assim, Gênesis 3,16, Deus dizendo para ela:
multiplicarei grandemente a tua dor na gravidez, com dor darás à luz filhos. Então a ideia é que o parto antes do pecado era um parto sem dor, que é o sonho de toda mãe, né? É o parto sem dor. A salvação em Cristo, meus irmãos, se concretizará no fim dos tempos com a implantação do reino de Deus definitivamente, a chamada em Hebreus 9:26, consumação dos séculos, ou como Jesus disse em Mateus 13:49, no fim do mundo. Então, na consumação dos séculos, no fim do mundo, o reino se implanta, e então será destruída a aflição. Acabará o sofrimento, não haverá mais dor, nem doença, nem desânimo. Você lembra que Paulo escreveu aquele triste versículo de Romanos 3:23, que todo crente sabe de cor? Porque todos pecaram e destituídos estão de quê? Da glória de Deus. Destituídos estão da glória de Deus. O pecado fez isso, destituiu o homem da glória de Deus. Em Cristo, porém, os homens retornam à glória perdida. Em Cristo nós reavemos, recuperamos toda a nossa felicidade. Inclusive, no final, a cessação do sofrimento. A glória de viver sem dor e a glória de viver, nós também experimentaremos, a glória de viver para sempre com Cristo. Eu quero ler aqui dois textos rapidinho para os irmãos. Um texto, eu já li tantas vezes aqui, mas eu não me canso de ler esse texto, porque para mim, ele me consola demais. É um texto muito bom também para ser usado em culto fúnebre, né? Muito usado em culto fúnebre. Jesus, antes de voltar para o céu, ele olha para os seus discípulos e prepara-os psicologicamente para enfrentarem a separação física que haverá entre ele e eles, e diz para eles assim: não se perturbe o vosso coração, crede em Deus, crede também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas, se não fosse assim, eu vos teria dito, pois eu vou preparar-vos lugar, e se eu for e vos preparar um lugar, virei outra vez. Jesus promete voltar, virei outra vez, e vos levarei para mim, promete voltar e nos levar consigo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Honestamente, eu não sei como é que alguém pode ter medo da morte com uma promessa dessas. Como que alguém pode não desejar estar com o Senhor para sempre? Esse é um texto que eu falei, mas tem outro. Em 1 Tessalonicenses capítulo 4, que eu queria ler também para você. Esse então, começa assim, olha, 4:13. Não queremos, irmãos, que sejais ignorantes em relação aos que faleceram, para que não vos entristeçais, como os outros que não têm esperança. Os que não têm esperança estão tristes, eles se entristecem com a morte, porque para eles a separação da morte configura uma separação eterna. Nunca mais vai ter reencontro. Então é desespero mesmo, de arrancar os cabelos, como em algumas culturas. Mas para o crente não, olha só. Para que não vos entristeçais como os outros, que não têm esperança. Aí ele explica. Porque se cremos que Jesus morreu e ressuscitou, também devemos crer que Deus, por meio de Jesus, vai trazer juntamente com ele os que já faleceram. Então o texto fala de ressurreição dos mortos, e depois vai falar de retorno. Diz assim: afirmamos pela palavra do Senhor que nós, os que ficarmos vivos para a vinda do Senhor, de modo algum precederemos os que já faleceram, porque ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus, o próprio Senhor descerá do céu. Lembra que Jesus falou, virei outra vez? Paulo vai explicar como agora. Descerá do céu com grande brado, e os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. Então fala de ressurreição, fala de retorno
E agora vai falar de reunião. Diz ele assim: depois nós, versículo 17, os que estivermos vivos, seremos arrebatados com eles nas nuvens. Nós, os vivos, seremos arrebatados com eles nas nuvens, ao encontro do Senhor nos ares, e assim estaremos para sempre com o Senhor. Assim estaremos para sempre com o Senhor. Cadê a aflição? Sumiu. E não tomou remédio nenhum para sumir. Sumiu, sem tomar remédio. O remédio é Jesus que faz isso contra a aflição. E Paulo termina assim: portanto, consolai-vos uns aos outros com estas palavras. Porque essas palavras consolam mesmo. O incrédulo sem Cristo, o homem que vive e morre sem Deus, vai entrar em desespero, vai entrar em parafuso diante da morte. Mas o crente não, olha, ele fica tranquilo, porque ele consola, ele é consolado com essas palavras, e Paulo pede, manda, que a gente console uns aos outros com estas palavras. Um autor chamado C.C. Colton disse que a adversidade é um trampolim para a maturidade. A adversidade, a aflição, meus irmãos, meu irmão, a aflição é um trampolim para a maturidade. E um sofredor russo chamado Alexander Solzhenitsyn, que sofreu pão que eu ia dizer que o czar amassou, mas não foi não, antes, foi o pão do que os comunistas amassaram na Rússia. Ele escreveu assim: o sofrimento amadurece a alma. O sofrimento amadurece a alma. Concordo. O sofrimento não... E concordo e acrescento. O sofrimento não só amadurece a alma, não só é um trampolim para a maturidade, como também é instrumento de Deus para a salvação de muita gente. Conheço muita gente que não ligava para nada do Evangelho, que fechava os ouvidos e cantava, em vez de cantar abre meus olhos, cantava fecha os meus olhos, não quero crer. Vivia assim, mas diante da aflição, diante do sofrimento, diante da doença, diante do divórcio, diante do desemprego, diante da dificuldade, essa pessoa olhou para o céu e viu a possibilidade de ser salvo em Jesus Cristo. Que você também nesta noite não espere a aflição bater a sua porta para procurar Jesus. Que você corra para Jesus antes de qualquer mal acontecer a você. Lembra daquele Marcos 2, conta a história do paralítico que desceu pelo teto e vê a presença de Jesus? Talvez aquele homem nunca fosse à presença de Jesus se ele andasse bonitão com as duas pernas para lá e para cá, cheio de saúde. Mas como ele era paralítico, os amigos o levaram à presença de Jesus. Não fique esperando que a doença leve você a Jesus. Não fique esperando que a aflição seja a maca que conduza você à presença de Jesus. Vá com seus próprios pés, venha andando com seus próprios pés à presença de Jesus. E Ele vai, de braços abertos, receber você. Vamos orar. Pai Celestial, mais uma vez agradecemos a Tua palavra e o consolo que dela recebemos. Obrigado porque sabemos que as aflições deste tempo presente não se podem comparar com a glória que em nós há de ser revelada. Damos-te graças já por essa glória que antevemos, glória que nos espera na eternidade e de cuja presença já desfrutamos um pouco aqui na terra. Damos-te graças por essa bênção e pedimos que o Teu Espírito continue nos aperfeiçoando, e que as aflições que se nos acometam, elas possam também, Senhor, contribuir para o nosso crescimento espiritual. Abençoa cada irmão que está aqui, cada pessoa que está aqui, cada um tem a sua luta, a sua dificuldade, cada um tem a sua aflição. Então, Senhor, ajuda cada um de nós a colocar essa aflição diante dos Teus olhos e contemplá-la, a aflição,
na perspectiva da glória que nos espera. É a nossa oração, no nome precioso de Jesus. Amém. De pé, meus irmãos, nós cantaremos o hino que diz que o segredo do viver, sabe qual é? É confiar em Cristo. Olha a segunda estrofe. Quando a dor ou a aflição perturbar meu coração, é preciso confiar e a Jesus tudo entregar. Cantemos o hino 357 do Hinário para o Culto Cristão. Sentar-se, meus irmãos. Enquanto você ouve o pós-lúdio sendo executado agora, não saia, mas curve a sua cabeça e ore. Entregue sua vida ao Senhor Jesus. Sabe, Jesus disse: eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei em sua casa e com ele cearei e ele comigo. Então, se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, Jesus nunca entra no coração se ele não for convidado. Por isso eu sugiro a você agora aqui,
Convide Jesus para entrar na sua vida, para dirigir os seus passos. E se você faz essa oração de entrega ao Senhor Jesus, nós queremos conhecer você. Enquanto você ouve a música, levante, saia do seu lugar e venha até aqui o primeiro banco. Com isso estaremos entendendo que você está dando esse passo, querendo seguir a Jesus. Se houver alguém porventura excluído, afastado de alguma igreja, por qualquer razão que agora não venha ao caso abordar, seja por qualquer razão, quer voltar para casa, o caminho está aberto, a porta está aberta, levante-se e venha nesta hora. Acho que a Luísa é a moça dos sete instrumentos, né? Não sabia que ela tocava flauta tão bem também. Deus a abençoe. Estamos encerrando, estamos encaminhando para o encerramento do culto e queremos convidar e agradecer a você a sua presença conosco nesta noite. E para agradecer, nós queremos pedir que você se levante um pouquinho, permaneça de pé, porque nós queremos abraçá-lo. Os irmãos que estão perto vão se levantar depois para abraçar os irmãos. Temos ali uma senhora, muito obrigado. Temos ali um casal também. Temos aqui duas irmãs, obrigado, uma família, né? Aqui no terceiro banco temos uma família, que bom tê-los. Temos ali mais irmãos queridos, Deus abençoe a todos vocês, que bom. Na galeria, até na galeria temos lá alguns visitantes também, né? Deus abençoe vocês também, muito obrigado, estamos alegres que vocês vieram hoje aqui. Obrigado também aos internautas, porque alguns até mandaram recados para nós aqui. De Pernambuco, Recife, Pernambuco, a Dalva, irmã Dalva, e o Estênio, aquela história que eu já contei para vocês, começaram a namorar pela internet. Dalva e Estênio se casaram, participaram do culto da manhã e também agora à noite. Sentiram-se muito inspirados em louvar a Deus junto com os irmãos. Obrigado, irmã Dalva, né? Perdemos uma irmã lá pro Recife, né? Mas o Estênio está feliz. De Curitiba, Paraná, D'Antônio Vieira,
rende glórias a Deus pela existência desta igreja e pelos cultos. Aí abre aspas, um verdadeiro pedacinho do céu, declara. Obrigado, irmão D'Antônio. Deus abençoe o irmão aí em Curitiba. Hoje pela manhã tínhamos aqui um irmão de Curitiba. Ele chegou 11h15, mais ou menos, porque lá, BBN, os cultos são transmitidos a partir das 11 horas. Aí ele pensou que o culto aqui era às 11 também, ele chegou e o culto já estava indo para o final. Mas é bom sempre ter aqui os irmãos lá de Curitiba, e muitos irmãos lá acompanham os cultos pela rádio BBN, que é muito popular lá em Curitiba, né? Muito obrigado. Obrigado a Sueli Cata, do Rio de Janeiro. Ela está agradecendo a Deus e à igreja a mensagem que veio ao encontro do seu coração, realmente o agir de Deus. Deus a abençoe. Lidice Clocker, da nossa igreja, mas ela está na cidade de Bremerton, Estados Unidos. A mensagem tocou profundamente o seu coração, deseja que Deus continue a abençoar a igreja e a inspirar o seu pastor. Muito obrigado, irmã Lidice. E de Valinho, São Paulo, Edgar Lemos e família, há mais de três anos participam do culto via internet. Mensagem inspirada e abençoadora, desejo que Deus continue abençoando o ministério pastoral. Muito obrigado, irmão Edgar, e também a sua família, pela participação. Obrigado aos outros internautas também, mesmo aqueles que não nos escreveram, nós queremos agradecer a participação no culto desta noite. Que Deus possa abençoar a sua vida grandemente. E nós temos hoje aqui as nossas mensageiras do rei, no primeiro e segundo banco. É para chamar os dois juntos? E os embaixadores que estão lá no quinto, sexto banco, todo mundo de uniforme, vem para frente, eu não sei para que é para vir para frente, mas é para chamar para vocês. Então, por favor, venham agora para frente, eu vou descobrir o que é que vocês vão fazer aqui na frente agora. Os embaixadores agora ou depois, pastor André? Agora também. Ah, que bom. Então, é junto. Olha aí, irmãos. Olha as mensageiras, que coisa linda. Os embaixadores também, né? Meninos e meninas aprendendo a palavra de Deus cada domingo, aprendendo a obra missionária, estudando missões. Eles sabem a vida, a biografia de missionários, eles estudam. É uma beleza essa faixa etária. Eu fui embaixador do rei e, como é que diz lá, uma vez embaixador? Sempre embaixador. Ah, que maravilha. Uma vez embaixador, sempre embaixador. Então, continuemos. Uma vez mensageira? Ah, tá vendo? E nunca embaixador. Tá certo, ela não pode ser embaixador. Embaixador é para menino, para quem não sabe, né? E mensageira é para menino. Eu nunca fui mensageira, mas fui embaixador. Quem vai falar aí? Quem? Elas. Elas falam. Primeiro as damas, pode pegar. Boa noite, igreja. Boa noite. Nós estamos muito felizes, foi o nosso primeiro acampamento. Foi o 43º acampamento da Convenção Batista Carioca. Conseguimos 4 medalhas, 2 no primeiro lugar e 2 no segundo lugar. Foi um acampamento, o nosso tema era It Girls, que era inspiradas e transformadas por Cristo. Então, nos 3 dias, elas tiveram palestras com a irmã Raquel e com uma missionária que trabalhou em Moçambique e foram ensinadas e tiveram momentos de reflexão e aprenderam que precisam inspirar e transformar não só as meninas da idade delas, mas a sociedade. Então foram momentos muito agradáveis e essas camisas que os irmãos estão vendo, mostra assim para a igreja ver. Isso. Foi um momento que nós tivemos no acampamento, porque It Girl, eu também não sabia, fiquei aprendendo lá, é uma moda agora. Então existem várias It Girls na internet. E nós descobrimos o que é uma It Girl e elas vão ser uma It Girl que inspira e transforma. E uma das atividades foi fazer esta camisa, para que elas fossem o tema, né? Ao invés de darem, nós fizemos a camisa e elas então criaram a própria moda, para que elas não imitem, mas para que sejam imitadas pelos outros. Então, elas agora estão prontas, não para imitar o que as pessoas postam na internet ou os amigos na escola, mas elas sim vão ser imitadas, amém? Então, elas estão prontas para isso. Eu vou passar o microfone para a Raíza. A Raíza vai falar um pouco do que ela passou e da experiência dela lá no acampamento, porque se deixar, pastor, eu saio falando. Vamos falando. Então, igreja, a gente foi fazendo a blusa, né? Também a gente aproveitou a piscina. A gente amou as palestras.
Deixa eu ver. O que você gostou mais? A parte que a gente ficou até de madrugada acordada foi muito bom, gente. A gente ficou conversando, eu fui pastada, isso foi horrível. As palestras foram muito boas, as palavras foram muito boas. A gente aprendeu sobre mais o It de Deus. A gente aprendeu sobre o que ela falou lá. É só isso, amém. Obrigada. Eu não vou falar sobre o acampamento em si, porque a Giovana já falou. Eu quero apenas agradecer à igreja, porque se nós pudemos ir, foi porque a igreja nos ajudou. A igreja nos deu muito apoio nas nossas cantinas, inclusive indo à cantina, mas também para nós fazermos a cantina. Também agradecer ao Ministério Infantil, na pessoa do pastor André, que também nos ajudou muito. Então, graças a isso, nós pudemos ir, conseguimos ir a esse acampamento. E, se Deus quiser, estamos com muita vontade de ano que vem também. Tá? Quero só reforçar a igreja, porque isso é muito importante. Todas as vezes que eu fui, as mil vezes que eu fui no gabinete do pastor André, ele sempre foi muito solícito e ajudou muito a gente mesmo. Nós somos muito gratas. O material da camisa, nós precisamos comprar. E vocês não sabem o quanto foi bom ter a igreja conosco e saber que nós somos apoiadas e abraçadas pela igreja. E eu só quero agradecer aos irmãos. Muito obrigada. Continue orando por nós, pelas nossas meninas, pela liderança, para que a gente continue firme, trazendo o dobro de meninas ano que vem. Obrigada. Muito bem. Os números. O senhor foi em algum ver? Hein? Participou de algum acampamento? Nacional? Não, nacional. Não, não teve essa oportunidade? Perdi. O pastor, sim, né? Então, participou lá na quinta-feira. Então, irmãos, na segunda-feira a gente teve a oportunidade de sair daqui com dois conselheiros e mais três embaixadores para a primeira semana do ANVER, Acampamento Nacional de Verão dos Embaixadores do Rei. Nós lá éramos mais de 350 acampantes, e estávamos sobre o tema de honra teu pai e tua mãe, divisa de Êxodo 20, 12, e lá tivemos a oportunidade de conhecer um pouco da história de um projeto missionário em Guiné-Bissau, a dificuldade desse país pobre, com 99% da população muçulmana, e nos divertimos muito, com certeza. Os meninos puderam refletir um pouco sobre a questão de honrar pai e mãe, e acabamos voltando com a mala, com a bagagem um pouquinho mais pesada. A gente tem aí alguns meninos com as medalhas no peito e também com bastantes colegas novos que a gente fez lá, né? Também não posso deixar de agradecer a igreja, agradecer ao Ministério Infantil, que sempre nos ajuda, Pequenos Gigantes, sempre está nos apoiando, a igreja que nos concede todo suporte aqui. E eu queria pedir à igreja que continuasse a orar, né, pelos embaixadores e também trazendo garotos, né, para que a gente possa continuar com esse trabalho. E é isso aí. É isso aí. Muito bom. Tem muito pai que está dando bobeira. Tem que trazer o seu filho para a embaixada ou a sua filha para as mensageiras. Falei dos mensageiros. Para os dois grupos, para a embaixada e para as mensageiras. Vale a pena, irmãos, é uma faixa etária, a cabeça está limpa, decoram versículos, que é uma facilidade, é uma beleza. Então não desperdiça essa oportunidade que o seu filho pode ter. Irmão Marcelo Dantas, irmã Elaine Amarante, irmãos, vem para cá. Esse casal está indo embora da igreja, eles falaram que não vão mais com a cara do pastor. Brincadeira, eles estão indo, sabe para onde? Nossos missionários, no Rio Grande do Sul. Já pensou? Rio Grande do Sul. Estão indo terça-feira, né? Terça-feira estão indo embora e vão de vez, não tem jeito. Trabalha lá e estão indo. Então Deus abençoe vocês lá, que vocês sejam luzes acesas, faróis, a iluminar aos seus companheiros o caminho que é Jesus Cristo, né? Mostrar o caminho que é Jesus, tá bom? Lá é um campo missionário muito difícil, as igrejas lutam com dificuldades lá, mas vocês serão um braço forte para o novo pastor que vocês vão ter lá, certamente, e vão ser uma bênção.
Deus vai abençoar. Então nós vamos orar encerrando o culto, pedindo a bênção de Deus sobre eles. Pastor Diné Delgado Lota. Pastor Diné Delgado Lota está indo para Portugal qualquer dia desse, qualquer hora dessas, até o final do mês. E ele, então, vai orar nesta hora aqui, pedindo a bênção do Senhor sobre o casal que está indo embora também, né? E já que ele também daqui a pouco vai indo embora, vou chamar ele para orar, porque senão daqui a pouco ele vai para Portugal e só Deus sabe quando é que a gente vai se rever. Tem alguma bênção para agradecer ao Senhor? Ou para pedir? Pode levantar agora e vir ficar aqui junto com as mensageiras, com os embaixadores, junto com o casal, tá bom? Nós queremos interceder com você e por você. Vamos orar. Senhor, louvado seja o teu nome, porque só o Senhor é digno de receber toda a honra, toda a glória e todo o louvor. Nós te louvamos, Senhor, porque há tantos anos atrás o Senhor plantou essa igreja aqui e até hoje ela tem resplandecido a tua luz e tem salgado esta localidade, Senhor. Podemos ver isso através desse trabalho que é feito com mensageiros, embaixadores do Rei. Que tu abençoe, Senhor, esses adolescentes, esses jovens, que tu possas colocar em seus corações a tua palavra, de maneira que eles possam viver uma vida digna do Evangelho de Jesus. Senhor, nós te louvamos também pela tua palavra, porque ao mesmo tempo que ela nos ensina, ela também nos consola. Quando nós passamos por dificuldades, passamos por tribulações, passamos por aflições, Senhor, mas te damos graças porque elas têm data de validade. Te damos graças porque o Teu Espírito Santo, Ele sempre está conosco. Te damos graças, Senhor, porque o Senhor é Deus amoroso, o Senhor se importa conosco, mesmo sendo pecadores. E esse amor, o maior exemplo que podemos ter, foi dado por Jesus Cristo, Teu Filho, Senhor. Ó Deus, nós Te agradecemos, porque o Senhor nos sustenta no tempo da aflição, porque ela acaba também, Senhor. E nós Te agradecemos porque, apesar de ser ruim, algo de bom podemos tirar desses momentos. É a maturidade que o Senhor traz para as nossas vidas. Senhor, seja essa maturidade que esse casal que está indo possa levar para a sua vida, possa enfrentar os novos dias que ali vão viver no sul do país, refletindo a tua graça, Senhor, refletindo o teu amor, mas sendo também, Senhor, alimentados pelo Senhor com essa graça e com esse amor. Senhor, aqueles que trazem em seus corações aflições nessa noite, que tenham, a partir da mensagem que ouviram, possam entregar, Senhor, as suas vidas diante do Senhor, confiando que o Senhor conhece todas as coisas e nos guia, Senhor, mesmo passando por vales de sombra e da morte, mas nos guia a pastos verdejantes, a águas tranquilas que refrigeram a nossa alma. Que assim aconteça na vida de cada um de nós, assim, e que nós possamos caminhar essa semana diante do Senhor com a Tua bênção, usufruindo da Tua graça em nossas vidas. É o que nós pedimos já agradecidos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Tenham todos uma semana abençoada.